57 mil. Antigos aqui, ó. Olha aí que belezinha. Os banquinhos aqui, eu não sei do que é. Vamos perguntar pro dono. Só sei que tá bonito, bicho. Beleza. Fuscão chique. E é isso. Show de bola. Vou começar a mexer aqui, daqui a pouquinho a gente vai ter mais detalhes. Bom, galerinha, vamos lá, ó. Tá aqui o carburadorzinho lá do Fucão, né? Tem nada demais, mas ele chegou aqui com um defeito que é clássico. Ele chegou aqui pedindo pra mim embuchar o eixo do carburador, porque tava vazando gasolina pelo eixo. Foi mês passado. A gente agendou pra vir hoje. E na realidade, no dia, eu já embuchei o eixo pra ele. O que a gente fez no dia? Colocou um microfiltro, tá? E trocou o filtro de combustível. Ou seja, na realidade, quando vaza gasolina pelo eixo do carburador, não é devido à folga, tá? Pode ser um carburador novo. Se estiver pegando sujeira aqui na agulha, a agulha vai enroscar aberta, vai subir o nível e vai escorrer combustível lá dentro. Como está acontecendo agora na hora que eu estou inclinando, tá vendo? Ó? O que vai acontecer? Está gotejando porque eu inclinei o carburador demais. Por onde que ele vai vazar? Ele vai vazar por baixo, na borboleta, ou na lateral do eixo, quando é muito, tá? Quando vaza muito combustível, ele começa a vazar pela lateral. Aí forma essas marcas aqui que vocês estão vendo. E a pessoa, o dono do carro, fica desesperado, pensando que tem que fazer embuchamento no carro. É um negócio bem complicado, né? Aí vai num mecânico aí, que não entende nada do que está fazendo. O mecânico condena o carburador. Às vezes tira, manda fazer embuchamento no carburador. E o defeito, na realidade, é sujeira que está entrando na agulha. Tá? Então tem que tomar muito cuidado onde vocês levam o carro. Porque às vezes até pode ter folga no eixo. Mas esse defeito de vazar gasolina pelo eixo nunca teve a ver com folga de eixo. Tá? Tem a ver sim com a parte de cima, tem a ver sim com sujeira, tem a ver sim com boia, com agulha, tá? E não a ver com o eixo. Então, fiquem espertos, porque de cada 10 Fusca que chega aqui reclamando que tem que embuchar o eixo, 9, na realidade, mesmo que tiver folga no eixo, não tem que embuchar coisa nenhuma. Ele tem sim que fazer a adequação, trocar mangueira de combustível, trocar filtro, colocar microfiltro, porque o defeito maior vai ser excesso pelo nível de boia. Olha lá, só de eu virar o carburador um pouquinho para trás, ele começa a vazar a gasolina, né? E olha lá, vazando pelo eixo aqui, vocês não pegaram aqui, mas começou a gotejar no eixo também. Beleza? Então é isso aí, galera, daqui a pouco a gente volta. Bom, galera, vamos lá. Não dá pra ver muito bem. Esses dias atrás ele esteve aqui e a gente tirou a sujeira, mas olha aí, ó. A gente tem algumas sujeirinhas ainda aqui, tá? O que ocasiona que a agulha dê problema. Essa agulha recentemente a gente trocou, faz aqui alguns dias atrás, na onde parou o defeito, até ele poder trazer pra gente. Tá ok? Então é isso aí. Vamos terminar de desmontar o injetor. Tá totalmente desproporcional também. Tá injetando mais ou menos como um Opala 6 cilindros, olha lá. Foi de louco, né? Então é isso. Já a gente volta aí com o carburador todo desmontado. Valeu. Bom, vamos lá.
Eclair Principal Weber. Legal, né? Coisa de louco. Depois vocês vão ver o tamanho. Bom, o injetorzinho tá massacrado. Isso aqui não vou nem perder tempo com ele. E aqui, para variar, algum inteligente bateu para dentro os dois pinos aqui que seguram o suporte da boia. Eu já tentei tirar aqui, mas não sai. Isso também ocasionou outro defeito. A boia, ela fica fixa nessas cavas aqui, o pino, e dá um nível, certo? Aí, na hora que chega no nível, esses pinos aqui seguram a boia. Algum inteligente cortou os pinos, sei lá o que aprontou aqui, deixou desse tamanho. Aí é o que eu falo. Fala assim, ah, Silvio, é só colocar outros pinos. É, só que tem que tirar primeiro esses tocos de pino. Não tem nenhuma ferramenta para tirar. Porque tá um toco, tem, sei lá, um décimo de milímetro aqui que não dá para pegar. Não tem pegada, não tem turquesa, não tem alicatinho. Então a gente vai ser obrigado aqui a fazer o quê? Planar a tampa, pontear aqui, furar e colocar dois pinos novos. Um serviço fácil. Só que o tempo que eu vou gastar para furar, colocar uns pinos novos aqui com precisão, é o tempo, por exemplo, que eu faria outro tipo de serviço. Esse tipo de coisa aqui encarece no custo final, tá? E aí é que eu chamo a atenção para quem está assistindo o seguinte: um profissional que trabalha com custos por hora tem aumento de valor na hora que vai fazer um serviço desse. Não é que é careiro. Analisa a seguinte situação: enquanto o cara gasta aqui 20 minutos, 30 minutos fazendo um serviço bem feito, onde nem precisaria fazer a princípio, porque se não tivesse chegado um animal antes e feito isso aqui, estaria perfeito, né? Então, o tempo que eu vou gastar para mim arrancar esses pinos aqui, fazendo furo, depois medindo, calculando, deixando tudo certinho para não estragar a tampa e ficar original, eu poderia desmontar ou montar um outro carburador, tá? Então sempre eu chamo atenção para isso. Muita gente não considera isso, entre aspas, abuso. Não, não é assim. Você quer fazer um serviço bem feito, você tem que reconhecer quando existe um problema à parte do que foi combinado. E esse tipo de coisa aqui você só sabe quando você abre, tá? Aí é que eu não acredito naquelas historinhas de você ligar para um cara, ou você ir na oficina do cara, o cara te dá um valor fechado, valor fixo. Ah, você vai gastar tanto. Não existe isso, gente. Fiquem espertos aí, porque existem profissionais e profissionais. Tá bom? Isso aí, já voltamos. Bom, galerinha, vamos lá. Tá aqui, ó, as pecinhas que a gente terminou de banhar. São peças que, de acordo com o dono do carro, tem 5 anos de idade essas pecinhas? 5 anos. 5 anos. Tá aí, ó. Preservadíssimas. Depois do banho que a gente deu, voltaram as características originais. Até mesmo os parafusinhos. Não são parafusos novos, são os parafusos que estavam no carburador. Tá? Aqui a gente vai trocar um injetor que parecia de Opala, né? Tudo massacrado. Tem que pegar um injetor lá dentro. O diafragma. Vou colocar um de membrana dupla. Né? O que estava era a membrana simples. Tá, tá aqui a membrana simples. A gente vai colocar um de membrana dupla. As juntinhas básicas. E tá aqui, ó. O que eu sempre chamo a atenção, que diferencia o material da Mecar em relação à concorrência. Esse material aqui é o mais próximo que você vai encontrar de carburadores dos anos 80, 70. Tá? É um material diferenciado. Vocês já viram, dá muito banho aqui em outras marcas de carburador. Na hora que você tira o carburador do banho, essas peças que são bicromatizadas, tá tudo ferrada. Muitas vezes, ó, que nem tem 27% de álcool na gasolina. Olha a situação que tá a Cuba depois de 5 anos de uso. Perfeito, tudo certinho. Eixo. Aqui no eixo existe uma pequena folga. Tá, deve estar dando um décimo de milímetro de folga.
até próximo talvez de 2 décimos. Ah, Silvio, vamos embuchar o eixo então? Não há necessidade, principalmente por um simples motivo. Aqui a bucha é metálica. Quando a gente tirar esse eixo daqui, vai ter um desgaste. Se eu colocar outra bucha metálica aqui, por mais que eu possa fazer a coisa da forma correta, ainda vai ficar com folga. Então, futuramente, o que a gente vai fazer? Numa próxima manutenção, a gente retira esse eixo, já pega um eixo novo, standard, já vamos fazer os colos aqui e vamos colocar as buchas de material TU, né? Que são as buchas originais. Então, em vez de fazer agora, a gente faz futuramente e de uma forma mais gratificante o resultado. Maravilha? Daqui a pouquinho a gente tá de volta então. Valeu. Bom, galerinha, vamos lá, ó. Então tá aqui, ó. Carburadorzinho tá pronto, tá? Carburador que já tem 5 anos de uso, de acordo com o proprietário do carro, né? Ainda tá com o eixo original, o boleto original, nunca foi feito nada. Aqui a gente simplesmente substituiu o kit de juntas, diafragma, né? Coloquei o gicle certo, que estava com o gicle do mini progressivo. Reconferi as plainas, tá? Aqui na tampa pus 2 pininhos novos para ficar na posição correta a boia, um injetorzinho novo lá dentro. E é isso. Porcas arruelas novas, óbvio. E agora a gente vai colocar o bicho para funcionar. Vamos ver qual que vai ser. Beleza? Daqui a pouquinho eu tô de volta aí. Mas é só chamando a atenção de vocês. Você já está inscrito no canal? Se inscreva no canal. Deixe seu like. Isso incentiva cada dia mais a gente a produzir conteúdo. Sempre com melhor qualidade para vocês. Maravilha? Daqui a pouquinho a gente volta. Bom, galerinha, vamos lá. Olha que belezinha que ficou. Showzinho de bola. Funcionamentinho show. Terminamos de dar uma voltinha no bicho. E ele tá gostosinho. O peixinho tá filezão. Essa luzinha que vocês estavam vendo ligada aqui é a luz do alternador. Em muitos Fuscas, quando acontece esse evento que vocês viram agora, dá partida e a luz permanece acesa. Quando o carro é alternador, não é normal acontecer isso. Aí você dá uma aceleradinha no carro, apaga a luz. Por que que acontece isso? Alguns modelos de alternador, eles precisam que você dê uma acelerada para excitar justamente o carregador ou a caixinha reguladora. Tá? Nesse caso aqui, quando está acontecendo esse tipo de evento, é bom verificar se a parte de escovas está tudo ok e se a caixinha é de boa qualidade, porque não é normal acontecer esse tipo de lance aqui. Num carro com ignição transistorizada e alternador, você ligou o carro, na marcha lenta teria que apagar a luz. Tá? Vocês podem ver, eu posso ligar o farol, a luz está acesa, a marcha lenta não altera, não faz nada. Desliga o farol sem alteração. Se eu começou a carregar, a marcha lenta cai. Na hora que você liga o farol, tem uma quedinha bem pequena, porque está consumindo e carregando. Então, fiquem espertos quanto a esse detalhezinho, tá bom? E o funcionamento do carro, não tem muito segredo. Olha o chebetão, não tem muito segredo não. Aquele funcionamentinho perfeitinho. Beleza? Bom, você que gostou aí do servicinho, se inscreveu no canal, deixou seu likezinho. Se inscreva no canal, deixe seu like. Qualquer novidade, 17-3235-3565. Silvio Carburadores, restaurando sonhos há 27 anos em São José do Rio Preto, estado de São Paulo. Um salve pra galera do Antigos S.A. Valeu, até o próximo vídeo.